Estamos iniciando mais um Boletim MB Notícias. Brasil tem um órfão por Covid a cada cinco minutos. A Covid-19 evoluiu rapidamente nos corpos de Tiago e Antonielle. Casados por 13 anos, ambos acabariam entubados na mesma UTI de Ponta Grossa, no Hospital do Coração Bom Jesus. Primeiro morreu Tiago numa madrugada de março de 2021. Pouco antes de completar 35 anos. Onze dias depois, sem sequer ter chegado a saber que ficaria viúva, morreu Antonielle aos 38 anos. Abre aspas, nossa querida Nielle não resistiu e agora foi encontrar com Tiago e Jesus do Céu fecha aspas, dizia um post de luto da igreja evangélica que a família frequentava na cidade. O casal enterrado lado a lado deixou quatro filhos, do, sendo dois meninos e duas meninas. As crianças com idade entre 1 e 11 anos agora vivem com familiares que dizem ter condições financeiras de sustentá-los. Ainda assim, amigos e familiares arrecadaram 70 mil reais em um esforço para ajudar o futuro delas. As quatro crianças são parte dos mais de 113 mil menores de idade brasileiros que perderam o pai, a mãe ou ambos para a Covid-19, entre março de 2020 e abril de 2021. Se consideradas as crianças e adolescentes que tinham como principal cuidador os avós, esse número salta para 130 mil no país. Globalmente, a cifra ultrapassa 1,5 milhão de órfãos, de acordo com o um estudo publicado na última terça-feira, 20 de julho, no periódico científico Lancet. Este foi mais um boletim Minas Brasil Notícias. Voltaremos a qualquer momento na programação da sua TV Minas Brasil, afiliada da TV Cultura em Paracatu.